Oi, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Gente, parece que é eu que tô participando do sorteio, sabe? Tô com uma ansiedade, que desde o dia que eu coloquei o sorteio, eu já queria sortear no outro dia. E hoje é quinta-feira, vai ser o dia... Gente, é assim, vocês vão ouvir barulho, tá? Porque hoje não é um dia bom, mas como é o dia de revelar o sorteio, tem que gravar com barulho mesmo. Enfim, gente, vamos lá. Bom... O site que eu vou usar pra fazer o sorteio vai ser esse aqui. Ele chama Sorteador. Aí você coloca, tipo, o número 1 até o número que foi. Até o número máximo, que foi número 553. Aí eu vou colocar o número 553, foi o máximo. E sortear. Número 62. Ah, era pra ter feito um suspense antes, né? Que não é sem graça. Número 62. Vamos lá, gente. Eu vou contar duas vezes. Acho que eu vou demorar um pouquinho pra contar, né? Mas vamos lá. Então, gente, contei três vezes pra garantir que eu não contei errado. E as três vezes caiu o número 62 deles, ó. Número 62, de 1 a 533. E parabéns! Parabéns, linda! A gente vai ter vários sorteios. Não fique triste, tá? Você pode ser a próxima a ganhar, tá bom? Gente, não sei como vocês estão me vendo. Vou tentar arrumar aqui, tá? Vou chamar meu marido, faz duas horas pra ele arrumar, mas tá difícil. Acho que essa lente também tá meio suja, hein? Bom, gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Não fique triste, tá? Vocês podem ser a próxima. Fique ligado sempre no canal, que todo mês eu vou tentar fazer pelo menos uma, duas vezes. Então é isso. Parabéns para Jonatas e Daniele, tá bom? Um beijo. Não esquece de clicar em gostei se vocês quiserem que eu continue fazendo sorteio no canal. Se inscreva aqui no meu canal, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!